E aí, pessoal, tudo bem? Aqui, professor Hélio. Hoje eu gostaria de falar com vocês sobre vocabulário. Vamos falar sobre alguns dos verbos mais comuns na língua inglesa. É o primeiro vídeo de uma série de 5. Nós resolvemos dividir porque nós vamos falar sobre as 25 palavras mais comuns. Então, 5 em cada vídeo. Essa lista das 25 palavras mais comuns vem do dicionário Oxford, na versão online dele, conforme você vê aí o print da tela. Ele traz uma lista com as 25 palavras mais comuns, os 25 substantivos mais comuns, os verbos e os adjetivos. Nós não vamos focar agora nos adjetivos e também não vamos focar nos substantivos, e sim nos verbos. Tá aí a lista com os 25. Vamos falar sobre os 5 primeiros. Aí estão eles: o primeiro, be; o segundo, have; o terceiro, do; o quarto, say; o quinto, get. Então você tem 1, be; 2, have; 3, do; 4, say; 5, get. O verbo be, primeiro aí na nossa lista, é comumente traduzido como ser, estar. Os verbos em língua inglesa têm essas 3 formas: infinitive, simple past, past participle. O infinitivo, o passado simples e o particípio. Se você tem algum livro de estudo de língua inglesa, certamente está familiarizado aí com as 3 coluninhas. Então são essas as 3 coluninhas. Então aí, be, was, were, been. Ser ou estar. Número 2, have, significa ter. Se nós formos olhar as 3 coluninhas, as 3 formas desse verbo, aí estão: have, had, had. Algo como ter, teve, tido. É uma maneira interessante de pensar neles. Claro que a gente sabe que a tradução não é a melhor forma de se aprender um idioma, mas às vezes a gente precisa ter algum apoio, principalmente no início. O terceiro verbo, do, significa fazer. Então estão aí as 3 formas do verbo do. Do, did, done. Fazer, fez, feito. O número 4 na nossa lista, say, significa dizer. Aí as 3 coluninhas ficam assim: say, said, said. Dizer, disse, dito. O quinto verbo, get, ele tem muitos usos. A ideia central é obter, conseguir. Então aqui está a forma de passado dele: got, get, got. Mas está vendo que no participle tem as 2 possibilidades, né? E no past participle tem got, gotten. O primeiro mais usado na Inglaterra, ou no que é comumente chamado inglês britânico, e o segundo no inglês americano. Então, get, got, got, ou get, got, gotten. Bem, agora que nós já olhamos um por um, vamos dar uma olhada na nossa listinha inteira. Sempre recomendo aos meus alunos: procure memorizar essa listinha que está na parte de trás do seu livro. É essencial. Então vamos lá. Be, was, been. Be, were, been. Have, had, had. Do, did, done. Say, said, said. Get, got, got. Get, got, gotten. Bem, além de memorizar os verbos, é importante sempre buscar um uso para eles. Então aí você está vendo o mapa do nosso país, e o nosso primeiro verbo, que é o be, ele conjugado fica assim: I am, eu sou.
I am from Brazil. Eu sou do Brasil. From indicando a origem. Da onde? Eu sou do Brasil. O segundo exemplo é I have a car. Eu tenho um carro. A letra A significando o número 1. O terceiro, I do judo. Eu faço judô. Tá aí o do sendo utilizado como verbo principal. O exemplo seguinte. My mother always says, don't forget your coat. Minha mãe sempre diz, não esqueça seu casaco. Aqui está o verbo say, dizer, diz. Um outro verbo aqui, olha, forget, esquecer. Próximo exemplo. Monica always gets upset. Monica always gets upset. A Mônica sempre fica chateada, irritada. Então você lembra que eu falei que get traz a ideia de obter, de conseguir. E ela também pode ser utilizada em conjunto com outras palavras. Gets upset, fica irritada, fica brava. Bom, estão aí os primeiros 5 verbos sendo utilizados em algumas frases e também, claro, alinhadinhos aqui com as 3 coluninhas. Como vocês sabem, é importante a repetição para que consiga se memorizar realmente o vocabulário. A repetição dentro de contexto e de contexto variado é essencial. Hoje a gente tem uma listinha, então vamos relembrar essa listinha. Be, was, been. Be, were, been. Have, had, had. Do, did, done. Say, said, said. Get, got, got. Get, got, gotten. Estão aí os primeiros 5 verbos. Parabéns para você que acompanhou até aqui. Continue estudando seu inglês, continue progredindo nele. Obrigado, até a próxima.